Você, tudo bem, pessoal? Sejam todos bem-vindos ao canal do Professor Yamar. Pessoal, estamos iniciando uma nova playlist. Esta é relacionada à engenharia civil. Resistência dos materiais avançada. Essa aqui vai ser a aula de número 1, tá? O tema de hoje é características geométricas de áreas planas, centroide e momento de inércia. Espero que você curta bastante a aula, aprenda bastante. E, ó, se gostou, dá um clique aí no joinha, compartilha os amigos. Bora, bora, que a aula vai ser muito massa! É isso aí, meu! Bora, bora, bora pra aula, que hoje é dia de resistência dos materiais avançados. É o nome dessa nova playlist. E o tema de hoje: características geométricas de áreas planas, centroides e momento de inércia. Para quem não me conhece, eu sou o professor Ariomar, tá? Bora, vamos para a aula. Sem mais delongas. Olha só. Primeira coisa que a gente tem que analisar é o tal do centro de massa. E o que é o centro de massa? É quando um corpo gira ou vibra, existe um ponto nesse corpo chamado de centro de massa, que se desloca da mesma maneira, se deslocaria em uma única partícula. Com a massa deste corpo é sujeita ao mesmo sistema de força entre ele. Cara, olha que exemplo interessante essa figurinha. Ó. Joguei o martelo e observe que o centro de massa continua na mesma trajetória. Ele não modifica a trajetória, mesmo com o martelo girando. Então, mesmo que o sistema não seja um corpo rígido, mas um corpo, um conjunto de partículas, pode ser definido para ele um centro de massa, como veremos adiante. Olha, olha a mesma figura aqui, meu povo! Caraca! Muito legal, né? Essa figura observa-se a trajetória que não se muda o centro de massa. Aqui eu trago um GIF para você, bem simples. Olha que GIF legal! Observe que não modifica a trajetória. Bom, então vamos trabalhar com os detalhes aqui. Ó. Seguinte. Vou colocar esse corpo está suspenso por dois caixotes, né, por exemplo. Eu vou colocar embaixo dele um pêndulo, como para ficar como se fosse uma gangorra, um pêndulo, né? Bom, verifica o seguinte, ó. A massa 1 é bem maior que a massa 2. Então vamos procurar um espaço para ele. Vamos girar para lá, girar para cá. Vamos escolher um local para ficar bem paradinho. Vamos escolher aqui. A distância que eu tenho aqui tá certa. Então, vou colocar bem no centro para ficar com essa distância. Beleza. O que acontece quando eu retirar essas... Opa, olha aí, ó. Significa o quê? Não está exatamente no centro de massa desse conjunto. Tem que encontrar o centro de massa. Como a gente vai achar isso aí? Bora lá. Retornando à situação. Por quê? Não dá para ficar igual Michael Jackson, né, cara? Ó. E, rapaz, isso aí tem um truquezinho top, bem legal. O cara pegou e botou um parafuso debaixo dos pés e conseguiu fazer esse movimento. Show, né? Vamos lá. Seguinte. Essa figura, certo? Modifiquei e coloquei esse camarada mais próximo da massa maior. Por quê? Compensar exatamente isso, ele manter em equilíbrio. Portanto, esse ponto aí central é chamado de centro de massa. Legal. Então as distâncias ficaram diferentes? Sim, ficaram diferentes. O que, que eu vou organizar essa distância? Eu vou organizar de acordo com o peso de ambos os lados, além do momento. Tá? Eu tenho que observar o momento. O momento é um giro. Ó, temos dois pesos. É claro que eu botei a força normal perpendicular à superfície, né, formando 90 graus. Então esse pontinho vermelho aí é o meu polo. Ponto. Está aqui o polo. Tenho certeza que quando estiver nos momentos horários e anti-horários igualados, todos os momentos, e equilíbrio, ou seja, o equilíbrio vem do somatório dos momentos anti-horários com os momentos horários. Beleza, professor? E agora? Agora a gente tem que pensar o seguinte. O giro dessa barra seria esse. Isso aí seria horário e anti-horário. Bem, anti-horário. E o momento é o produto
força pela distância. Então, T vezes D. Beleza? Para o outro lado, eu vou ter um momento anti-horário. Se é anti-horário, tem que calcular força vezes a distância. Essa força é P2 e a distância vai ser D2. Tudo bem? Perfeito. Agora a gente tem que calcular a abscissa do centro de massa. Bom, a abscissa do centro de massa tem que encontrar os seguintes pontos. Traça uma reta aqui do eixo X, abscissa. Início aqui do P1 vai ser X1. Depois eu vou ter X2 lá do 2. Em seguida, eu vou colocar o centro, né? E isso vai ser a média. Aluno, média não é média aritmética, tá? Essa é uma média geométrica. Eu tenho que organizar essa média de forma ponderada. Essa é uma média ponderada. Então, o que é peso? Peso é massa vezes gravidade. Então, acompanhando esta equação aqui, ó, comigo, ó, acompanhando esta equação, eu vou ter m1g d1, m2g d2. Posso eliminar as gravidades. Agora, eu vou pegar essa distância 1, colocar a média dela, seria o final de x ponto menos x1. Ótimo. Faz o mesmo para o outro lado. Perfeito, meu querido aluno. Lá, fica M2, X2, porque X2 ele é maior do que X ponderado. Massa. Bom, fazendo aquele velho bom chuveirinho distributivo, eu vou ter o outro. Consequentemente, eu vou ter esta equação. Concorda? Show. Agora, o que eu vou fazer? Vou jogar para um outro lado. Esse x para lá, x1 para o outro lado. Portanto, chego a essa situação. Beleza. Observe que ficou m1 vezes x1 seu lado direito, m2 x2. Enquanto que eu vou fazer isso aqui, passar para o outro lado, estas massas. Então, chego à equação que eu preciso, que é o somatório de m. X, m vezes x, dividido pelo somatório das massas. Pronto. Achei exatamente o x ponderado, que é a média ponderada onde eu vou encontrar o meu centro de massa. Tranquilo, meu povo? Bom, agora, e se for uma figura diferente? Vamos para uma figura diferente? Bora lá, ó, figura plana. Centro de massa, figura plana. Eu vou colocar a primeira figurinha aqui. Vai ser um retângulo. Se é um retângulo, se encontrar B, que é a base, e a metade da base seria B sobre 2. Massa. Então, este centro de massa tem que estar exatamente nesse ponto. Agora, observe que é uma figura bem homogênea. Dessa forma, se eu olhar em Y, altura, onde ele vai ter também a altura h sobre 2. Portanto, o centro de massa tem que ser exatamente na junção dessas duas linhas. Tudo bem? Olha, isso aqui é uma figura bem homogênea. Para um triângulo desse tipo aqui, vou ter a minha base. Onde vai ficar essa base? Essa base vai ficar, essa linha, né, vertical, vai ter que ficar bem no centro. Onde vai ficar agora esse A em cima dessa linha? Bom, você tem a altura, certo? Mas observe que, diferente do alto, a base desse triângulo tem mais massa do que o topo desse triângulo. Então, de acordo com as nossas regras, nós vamos utilizar a regra dos terços, ou seja, um terço dessa altura, um terço. Que é exatamente o paricentro. Pronto. Encontrei meu centro de massa, que na horizontal, no eixo X, observe que é a metade. Já no eixo Y, é um terço, tá? Desse tipo de triângulo. Agora, se eu tiver um triângulo retângulo. Se eu tiver um triângulo retângulo, a base vai ser mais larga. Isso em X.
Agora, se for em Y, vai acontecer a mesma situação. Então, eu tenho que fazer um terço para ambas os lados. Um terço. Tanto um terço em X, quanto um terço em Y. Ou seja, o baricentro vai ser um terço da altura. Consequentemente, um terço da base. Pronto. Esse é meu baricentro. Legal? Show, né? Tranquilo, né, pessoal? Aprende. Agora eu vou trazer uma figura um pouco assimétrica. Por que assimétrica? Isso é um trapézio. É fácil ver que é um trapézio. Mas você consegue ver que dentro desse trapézio existe um triângulo e um quadrado? Bom, retângulo. Vai ser um quadrado, não vai? Por quê? Observe, ó. Vou colocar as medidas. Beleza. Vamos dividir essas figuras? Uma figura. Retângulo ou quadrado? Vai ser um quadrado. Com um triângulo. Pronto. Dividido. E realmente é um quadrado, porque ficou 30 por 30. Beleza? Bom, esse cara vai ter uma massa M. E esse cara vai ter uma massa 2m. Por quê? Observe que tem dois triângulos. Se tem dois triângulos, m mais m dá 2m. Ótimo. O centro de massa de um quadrado é bem simples de achar. É metade, tanto da altura, metade massa. Ou seja, o centro de massa. Esse é o centro de massa somente do quadrado. Bom, centro de massa desse triângulo, se é um triângulo retângulo, vai ser aquela situação de um. Vamos lá. Isso. Um terço de 30 é 10. E um terço, essa parte de baixo, de 30, 60, vai dar 40. Tá, pessoal, eu não posso pegar isso aqui, ó. Considerar isso aqui como zero, tá? Está pelo 30. 30 aqui. Esse vai ser o centro de massa para o quadrado. Esse vai ser meu centro de massa para o triângulo. E aí eu tenho que fazer o x ponderado. O x ponderado, somatório, massa vezes são x1 e assim vai. Tudo dividido pelas massas. Pronto, tá aqui. Show. Bom, vamos fazer essa conta? Primeiro, 2m, que é a primeira massa do quadrado, vezes 15. X. Show. Do triângulo vai ser 15. Vai ser m sobre 4, vezes 40. Show de bola. Vezes 40. Agora, o somatório das massas, embaixo, 2m mais m. Beleza? O que eu vou ter aqui? 70m, 3m. Elimino esses m's e encontro um valor aproximadamente 10 centímetros. Bom, isso eu fiz para x. Para y, você vai usar a mesma lógica, só que agora utilizando as medidas em y. Vai ser m1, y1, 2, y2, até m, e o somatório de massas. Primeiro, vai ser 2m, que é a massa do quadrado, vezes 15. Ah, já no triângulo, eu vou ter a massa M e a altura dele está batendo onde? 10. Então, M vezes 10. Enquanto que o somatório das massas vai ser 2M mais M. Portanto, o que eu vou ter será 40M sobre 3M, cancela os M's, vou ter aproximadamente 13 centímetros. Então, agora você tem que olhar. X, 23 na horizontal e Y, 13. Ah, vou colocar assim, centro, 23 em X e 13 em Y. Massa, pronto. Aqui é o centro de massa. Fácil, tranquilo. Mole, né, meu povo? Fácil, hein? Vamos para frente. Momento de inércia diária. Isso aqui é importantíssimo, cara. Isso aqui é muito. Vem comigo, ó. Se eu tenho características geométricas consideradas no dimensionamento de peças sujeita à flexão. O que é flexão? Flexão é você pegar uma réplica. Você consegue flexionar ela assim? Sim, facilmente. Facilmente, né, professor? Olha aqui. Agora, flexionar assim, bem mais complicado. Essa flexão, isso aqui,
mais simples. Essa aqui é mais... Exatamente. Isso que nós vamos estudar. Vem comigo, ó. O momento de inércia, tia, mede a rigidez da estrutura quando submetida à flexão. Flexão, mais uma vez, você dobra. Beleza. Toda estrutura possui momento de inércia e essa propriedade está relacionada à sua seção transversal. O momento de inércia independe do material da estrutura, pois está diretamente ligado à sua seção transversal. Isso significa que, independente de uma viga de aço ou de madeira, o momento de inércia será. É importante. Não está relacionado ao material aqui, sim à posição da corda. Então, eu trago essa figurinha. Você, esse slide, observe. Você colocar um peso, uma massa sobre isso aqui, ele vai flexionar facilmente, como você pode ver na figura. Já assim, ó, mais rígido, independente do material. Independente. Tá? A resposta para essa pergunta é: está relacionado ao seu momento de inércia da seção transversal dessa viga. Então, vamos considerar as seguintes vigas, ó. Aqui as duas. Certo. Viga vertical, viga no horizontal. Qual vai ter uma capacidade de flexionar com mais facilidade? É claro, essa aqui, meu povo. Essa aqui. Certo? Beleza? Pra frente. Espero que vocês estejam aprendendo, hein? Então, serve-se. E essa aqui, você vai ter uma flexão maior. Então, vamos calcular aqui o momento de inércia de uma figura plana. Nessa figura, vou trazer uma figura que agora a gente tem que lembrar um pouquinho de integral. Tá? Tem uma área qualquer onde eu sei que o momento de derivada do momento de inércia em x vai ser y² vezes dA. E derivada do momento de inércia em y vai ser y² dA. Bom, eu posso muito bem escrever isso aqui, integrando as ambas as partes, e vou ter isso aqui. O momento de inércia em x é igual ao integral de y² dA. Assim como assim y² dA. Pela análise de dimensões, vocês vão entender que o momento de inércia é dado em metros elevado à quarta, centímetros à quarta, polegadas à quarta. É como se fosse a quarta dimensão. Tá? Vezes 4, porque área ao quadrado vezes metro vezes metro, tá? Metro quadrado, metro quadrado, metro à quarta. Bem, isso é inércia. Então, olha só. Mais uma vez, uma figurinha aqui, onde eu tenho dA, dy, onde eu tenho a mesma equação que eu coloquei em cima, e eu vou escrever esta equação, dA sendo d vezes dy. E B é essa base inteira. Observa aqui na figura que eu tenho a distância desse dA é total de b. Beleza. Substituindo, eu tenho isso aqui, dy. Então, ficou simples de ver que vai ficar b y ao cubo sobre 3. Integral bem simples, bem tranquilo de fazer. Sim, x. Em y, eu vou ter o quê? A mesma situação. Muito parecido. Só que y, certo? E vezes a porra. É, b vezes o h ao cubo. Beleza. Seria o contrário. A vezes b ao cubo. Em y. Vamos lá. Nomenclaturas utilizadas. Primeiro, gzão, baricentro. Coordenada do baricentro, xz, yz. Quando tiver xzão, yzão, de referência. Xzão, gzão, yzão, gzão, eixo de baricentro. Momento de inércia, ix, y. Momento de inércia para eixos baricêntricos, xz, yz. A já figura a área infinitesimal, dA. Beleza, pessoal? Isso aqui é só nomenclatura, você dá um print aqui que vai dar bom pra caramba. Vem comigo, ó. Vamos ver um momento de inércia para cada figura. Beleza? Vou aumentar um pouquinho isso aqui, pra você conseguir verificar mais detalhes. Então, vamos lá, ó.
Esta figura é um retângulo. Então, observe que o momento x é bh ao cubo, enquanto que y é hb ao cubo. Por quê? E se eu estou fazendo essa flexão aqui, estou usando essa altura. Se eu faço essa flexão aqui, quem é que está flexionando agora? Esse é h. Consegue ver que agora aqui você tem h, essa posição. Quando eu faço isso, o h se tornou isso aqui. Isso você tem que inverter a equação. Observe aqui, ó. B vezes h, que é a altura ao cubo, sobre 3. Quando foi em y, h, b ao cubo, sobre 3. Inverte. O mesmo eu posso dizer do triângulo. Agora, quando você faz, mostrei no início da aula, quando você faz o centro aqui, o centro de massa, ele, nesse momento de inércia aqui, ó, xg, bh sobre 12. Isso aqui é uma regra, tá, pessoal? Regra. Nós vamos utilizar esses valores. Isso aqui é uma tabela. Não se preocupe em decorar a tabela, mas entenda como utilizá-la, tá? Bom, aqui você vai ter a diferença do quadrado do retângulo para o triângulo é que é dividido por 12 o momento de inércia, mas o momento de inércia para eixos baricêntricos, aqui é dividido por 12, e esse cara é dividido por 16. Bem? Vamos ver o outro aqui, ó. Agora, um quarto de círculo. Esse um quarto de círculo, o momento de inércia vai ser IR a quarta sobre 16. Momento de inércia em Y, pi R a quarta sobre 16. Observe que é igual. Exatamente igual. Enquanto I, YG e IXG, que é o momento de inércia para os eixos baricêntricos, são iguais. Pegar o momento de inércia, subtrair a YG, chegando a esse valor, a 0,055 R ao cubo, a quarta. Para o semicírculo, observe que agora eu vou dividir por 8. Então, observe a diferença. Ó. Se um quarto de círculo é a metade do semicírculo, o semicírculo tem que ser o dobro. Isso é dividido por 8. Enquanto que no círculo completo, ele é dividido por 4. 4. Posso dizer que eu tenho 4 quartos de círculo, ou 2 semicírculos. Tudo bem, gente? Uma vez. Isso não se decora, isso se usa, se aprende. Vamos para frente. Aqui mais uns outros exemplos que eu posso trazer para vocês. Momento de inércia, momento de centroidal. Isso aqui vai ser importantíssimo utilizar. Ah, isso aqui é uma tabela. Aprenda a utilizar. Decore tabela. Outras coisas importantes são as expressões para as coordenadas. As expressões para as coordenadas, eu vou utilizar essa ideia que eu já tinha mostrado para você. Área, retângulo, parte de círculo, semicírculo, círculo completo. Não muda a área continua da mesma forma que vocês pensaram. Só que agora, pensar o seguinte, esse x é metade, metade. Metade, metade. Eu tenho que usar aquele terço. E exatamente no centro. Se é no centro, tanto y quanto x é zero. Do lado de cá, o x vai ter que ser 4 vezes r dividido por 3π, tanto para um quanto para outro. Enquanto que em x, observe que a metade vai estar bem aqui, e essa altura 4 terços. Agora vamos para os centroides de figuras planas. Em figuras complexas, a gente tem que fazer o quê? Recortar, contar as figuras. Cortar e montar as figuras. Cara, quantas figuras você vê nessa imagem? Você consegue ver esse retângulo? Você consegue ver esse outro retângulo A2? Sim. Retângulo 3. Um triângulo, outro triângulo. Então, eu tenho que calcular o centro de massa de cada um. Em seguida, achar o centro de massa geral. Como? O somatório desses
centro de massas aqui, ó, tal, vai ser área de 1, função x1, área de 2, função x2, e assim vai até o processo. Isso dividido pelas áreas. Muito parecido com o que a gente fez o crescente de massa lá há uns minutos atrás. Tudo bem? Aqui eu tenho outras expressões que são muito bem dadas, ó, para o retângulo pH ao cubo são 3, 12, enquanto para Y é HB ao cubo. Aqui você tem um triângulo, aqui para o quarto de círculo, um semicírculo e um círculo. Tudo bem? Vamos utilizar todas, hein, pessoal? Bom, o que eu vou fazer com vocês agora? Bora, a gente vai exercitar um pouco. Antes de exercitar, sério, vou trazer a figurinha para vocês. Vamos embora. Para exercitar para você este exercício. Vamos lá. O que nós temos nesse exercício aqui? Observe que eu tenho uma figura na qual ela não é totalmente simétrica, né? Certo? E ela é simétrica. Então, o que eu tenho que fazer? Eu tenho que dividir ela. Então, vamos dividir. Para dividir, vou fazer isso aqui. Isso. Vou bem dividido. Então, observe que eu tenho um retângulo e um triângulo. Muito bom. Bom, vou trazer para mim, para vocês, esta tabelinha. Ó, onde vou ter tanto para o triângulo, a área, os pontos centrais, produto da área pelo central, momento de inércia, e finalmente eu trago a giração da figura. A giração da figura. Vai? Então, por esse camarada aqui. Beleza? Eu trago primeiro a área. A área do retângulo é base vezes altura. Então, multiplique base vezes altura. No caso, eu tenho 20 centímetros e 60 centímetros. Trazendo isso para os metros, eu vou ter 0,02 e 0,06, o que me vai fazer total de 1,2 vezes 10 a menos 3 metros quadrados. Observe que eu tenho aqui, ó, a tabela dos valores. Observe aqui embaixo, tá, gente? Comigo. Bom, a área do triângulo, base vezes altura, dividido por 2, onde eu vou ter a base, que é 0,03. Output 0,036, dividido por 2, eu encontro esse valor, 540 vezes 10 a menos 6 metros quadrados. Bom, segue lá embaixo, já apareceu, hein? Aquela tabelinha aqui, ó. Vem junto comigo. Vamos agora colocar esta linha. De onde veio essa linha? Essa linha está dividindo metade do retângulo. Se o retângulo é 20 centímetros, você deve ficar em 10. Bom, se eu dividir em x, eu tenho que dividir em y. Dividindo em y, eu vou ter esta figura. Então, este é o centro de massa para o quadrado. Agora, no triângulo, tem um triângulo retângulo. Usar aquela regra de terço. 3 ou base sobre 3. Então, se essa parte vale, se a base só do triângulo vale 30, é 10. Só que eu tenho que continuar com aquele valor anterior, ou seja, eu vou ter esta linha aqui. Aqui, ó. Essa parte. Serve. Vai ficar a uma distância de quase centímetro. Bom, em seguida, eu vou colocar em x. Então, ela vai ficar aqui. Um terço de 36 é 12. 12 mais 24 vai dar essa altura aqui. Beleza? E vamos para frente. 1,2 vezes 10 a menos 6 é o quê? É o produto vezes este elemento aqui. Em seguida, vou ter o produto da área o valor de y. Em seguida, vou ter 36 vezes 10 a menos 6, que veio desta área, vezes esse valor. E a área, 540 vezes 36, ou 0,036, que é isso. Pronto. Se eu tenho todos esses valores, agora eu consigo calcular o
centro de massa da figura completa. Centro de massa da figura completa. Observe que eu vou usar somatório das áreas embaixo, somatório das áreas vezes a posição x. Então, vamos lá. Primeiro, 12 vezes 10 a menos 3, esta área, 540 vezes 6, que é esta área. E aqui em cima, esse produto, 16 do, que é o triângulo. Se desta forma, fazendo essa conta. Bem simples, né, pessoal? Encontrar um valor de 16 do 10 menos 3, essa é a posição. Vamos fazer o Y agora? Mesma coisa. Observe que I vai ficar mesmo valor, 1,2, 40. Ah, beleza, professor. E em cima, o quê? Esse 36 e esse 19,44. Fazendo essa conta, eu acho o valor de 31,86. Feito isso, vou ter que encontrar essas posições. Olha só. XC, se até essa linha vale 10 e até essa linha vale 20, 16,21, que dá. Tudo bem? Agora, em Y, eu vou ter que fazer acima, ou seja, se esse centro aqui desse triângulo foi 30, redondinho, e aqui foi 36, praticamente, ó. Aqui tem um, então, ponto, mais ou menos isso. Esse é o baricentro da. Bem? É o centro de massa. Ok, agora vamos calcular momento inércia. Momento de inércia, retângulo, triângulo, tudo em X e depois tudo em Y. Primeiro, retângulo, base vezes altura, sobre 3, 12. Feito isso, vai ser 0,02, que é a base, porque aqui é 2, e 0,06, que é a altura. Pronto! Só que é o cubo. Lembra? Funcionar assim é uma coisa. Flexionar esse cara de jeito é outra. Então, desta maneira, eu tenho que modificar os meus termos. Olha só, eu tenho o valor do x, enquanto que o iy é h vezes base ao cubo. Ou base vezes h ao cubo. Ele modificou a posição dele. Beleza? Substituindo, nós temos esses valores. Observe que está aqui tudo aqui embaixo. Ó. Aqui, ó, 0,06 veio de onde? Altura, 60. Beleza? Aqui, 2. Beleza? Agora, vou colocar aqui, ó, valor. Ou seja, este é o meu momento de inércia para o retângulo. O retângulo em Y. Vou fazer a mesma coisa para. Já está aqui na linha, tá? Vou fazer a mesma coisa agora para o triângulo. Só que o triângulo, a equação é base vezes altura. Para o x. Enquanto para o y vai ser altura vezes base ao cubo. Pessoal, mesmos valores. 0,03 por quê? Porque esse lado é esse. Esse aqui. Finalmente, encontra esse número. Bom, hein? Tá fácil. Agora, vamos colocar aqui, ó, b ao cubo. Ou modificou, professor, assim mesmo? É isso mesmo, porque você vai flexionar de uma maneira diferente. Onde? Quem é a altura? 6. Então, 0,6 depois 0,3 ao cubo. Isso me dá o valor de 7 vezes 10 menos 9, certo? Agora, é a última parte do exercício, que é o raio de giração da figura. O raio da giração da figura eu calculo por esta equação. Vamos interpretar essa equação. Raio de giração da figura, momento de inércia em x, S é a área da figura, no caso, a figura que é o. Isso aqui. E, finalmente, esta posição em relação ao centro, origem. Esse ponto vermelhinho aí, ó. Esse ponto vermelhinho que tá ali, ó. Vem aqui, essa é a origem. Então, vem comigo, ó. Esse valor vai ser 0,3. 0,03.
O que que eu tinha aqui? Eu tinha uma distância em relação a x de 0,03. Em relação ao y, ele vai dar um outro número. Então, observe a equação. 360 vezes 360. X vezes 9. 1,2 vezes 10 menos 3 veio de onde? Da área. De cima, a área. 0,03. Só, não estou entendendo esse 0,03. Onde é a distância. Ou seja, esta linha aqui, ó, esta linha, ficou bem na metade dessa figura. E a figura não tinha 60. Então, tá, é zero. Seria 30. Então, eu botei 0,03. Bem? Esse aqui está em milímetros, né? Metros. A 0,02. Se ele tem aqui, ó, 24 com 36, vai para 60 milímetros. 60 milímetros é 0,06. Mas, a metade. Porque 0,06. Sendo assim, o momento de inflação em x do retângulo é este valor. Agora, para calcular o momento de giração em y, vamos lá. Em y, eu vou utilizar y. Y é esse valor. A área do retângulo, usando 1,2. Então, 40,2. E aqui apareceu um 0,01. Vamos raciocinar. Esta linha aqui, ó, na vertical, metade deste 20, ou seja, 10. 10 milímetros. 10 milímetros é essa distância aqui, ó. Então, em relação à origem, essa, esse ponto, eu vou ter 10 milímetros, ou seja, 0,01 ao quadrado. Calculando isso, eu encontro esse valor. Simples. Vamos agora para a giração em relação ao triângulo. Ao triângulo, eu vou. É a mesma equação. Só que agora eu vou usar o x do triângulo. É esse. A área é esta. Portanto, 8. Aqui deu 0,36. Vamos entender por que 0,36. Sem x, eu vou verificar esse ponto aqui. Olha só. Esta altura é um terço de 36, que é 12. Sim, 12. 12 com mais 24 para 6. Só que é em milímetros. Então, 0,036. Eu vou ter este resultado aqui. É só multiplicar. Portanto, Y' eu vou usar sem Y aqui 7, a área 40 km, e a distância, esse Y ser ao quadrado, vai ser 0,3. Analisar de novo, 0,03 por quê? Somente esse triângulo. Ele tinha aqui um terço. Um terço. 30. 30 é 10. 10 com mais 20 para. Por isso que ele coloca 0,03. Assim, meu resultado é este. Eu finalizo essa aula de hoje. Espero que você tenha compreendido bem. Gostado! É uma aula com muito esforço e eu tenho certeza que você vai aprender. Sucesso, te espero para a segunda aula, tá? Passa, passa. Um abraço, gente.